Ô Maurício, a Tati me ligou aqui. Não, ela tá me mandando mensagem. Leva a pizza. Então, deixa, por favor, uma dessa de sonho de valsa aí pra ela, por favor. E deixa eu ver. E uma dessa de queijo brie aí pra ela provar, que senão vai dar ruim. Mano, que eu já sou ao contrário. Ela mandando várias mensagens aqui, velho. Tá mandando várias mensagens? Ai, ai. Quando a Tati vem, não tem essas coisas, né? Eu aqui fazendo receita fitness, ele comendo isso. Aí ele lascou. Ela mandou assim, aí lascou, mano. Diadema. Diadema bateu. Quando a Tati vem aqui, ele não pega essas coisas, né? Não, quando a Diadema. Oh, quando a Diadema. Quando a Tati vem. Quando a Diadema. Quando a Tati vem aqui, ele fica pianinho, que é o medo dela falar. Não, eu fico com medo dela falar. Mano, fica pianinho, porque assim, velho. Oh, a gente não tem filtro, cara. Deus me livre. São os podcasts, cara, que a gente faz com angústia, sabe? Com dor no coração. Uma vez o Maurício inventou de fazer um podcast. Eu contra a Tati. Nossa. Meu Deus. Não, cara, foi o podcast que eu e o Maurício passou apavorado. Nossa, cara. Foi que você que saiu da mesa? Não, que eu saí da mesa foi o Júlio, desgraçado, com o Muzi provocando a. Só falei verdade. A Tati, aí eu saí da mesa. Só falei verdade. Não, outra vez eu tava numa festa com ela dentro de uma balada. Olha essa. Eu te contei essa, Maurício, do Ano Novo? Em Campos Jordão? Acho que não, Renato. Balada em Campos Jordão, certo? Eu tenho casa em Campos Jordão. Aí eu tava com uns amigos meus, vários amigos lá em Campos. Aí eu falei assim, pô, vamos fazer um negócio legal. Cara, eu fechei um camarote inteiro numa balada. Fechei um camarote inteiro. Tipo o rei do Convidei camarote. Meus amigos e tal, tudo. Cara, eu vou te falar... Pior que parece o Renato, não parece? Tipo o rei do camarote, então. Não, eu vou te falar que eu gastei 100 conto, velho. Pô, eu tô falando. Tava com a camisa por dentro da calça, de cinto? Não, eu não faço esse estilo, né, pai? O Renato tava assim lá, ó. Não, esse cara não sou. Olha lá. Estilo rei do camarada. Nem de shape, nem de cabelo, nem de orelha, nem de nada. Nem do branco dos olhos ele parece comigo, Mauricião. Do camarote. Eu tô muito melhor que esse cara, Mauricião. Esse cara só tem o dinheiro. O estilo dele é zero. Um salame. Você é um salame, Mauricião. Você tá mais parecido com você, viu, Mauricião? Eu tô mais não, parecido com esse cara aqui do lado. Aqui é Nautilus, caralho. Que é tá Nautilus, doido que a gente vai usar desse estilo. Eu pagar de otário desse jeito aí. Vou fazer com essa cara de otário? A Tati é o cúmulo da espontaneidade, cara. É dela, não adianta. Ela é... Sincera, né? Não, sincera nível hard, cara. Super sincera. E aí na mão sempre... desse cretino aqui, ele aproveita e vai cutucando. Só falo verdade. Só falo verdade.